vídeo de hoje é muito, muito, muito bom. Vou falar sobre agudos masculinos e vou mostrar o meu top 10 pra vocês. Vou explicar primeiro o que aconteceu. Eu tinha feito um vídeo de agudos aqui no canal, que eu vou deixar aqui no card pra vocês. Mas eu esqueci que homem também fazia agudo. Taquei agudo feminino aqui, taquei agudo feminino ali. Esqueci geral que homem fazia agudo. Daí eu postei o vídeo e tô vendo comentários. Ué, Ariane, como você tem agudo masculino? Ué, Ariane, só mulher que faz agudo? Daí que eu me toquei que eu tinha esquecido de colocar os agudos masculinos. Mas eu tô aqui pra me redimir e fazer um vídeo só pra vocês, garotos, de agudos masculinos. Eu escuto muito pouco homens cantando, a minha playlist, assim, 95% são mulheres. Mas esses homens que eu escuto têm a voz bem aguda, que eu gosto bastante de agudo, né? Vocês sabem. Se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir aqui pra me ajudar, que eu vou agradecer muito. E bora pra essa playlist de agudos, que eu tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês quais são os meus 10 favoritos. Bora lá. E o primeiro agudo que eu vou mostrar pra vocês é do Renato Viana, na música Nele Vou Confiar, do Coral Kemuel, que ele fez uma participação. Cara, esse menino é muito, muito, muito bom. E eu vou mostrar pra vocês o agudo que eu selecionei dele nessa música. Mano, vocês vão amar. Olha aqui da hora. Pra quem não sabe quem é Renato Viana, é o cara que ganhou o The Voice, acho que foi 2016, 2015. Não sei, vou colocar aqui escrito pra vocês. Ele era da época do Raul Gil e eu já curtia muito a voz desse cara. Uma voz rocona, assim, pesada, bem metalizada. E ele é muito agudo, cara. Ele aguenta uns bangs que acho que nem eu aguento, de tão alto. Foi meu primeiro agudo escolhido. O segundo agudo selecionado foi do Avery Wilson, que ele cantou a música Hello da Adele. Se eu não me engano, ele cantou no tom original. Vou ver isso aqui. Cara, ele fez agudos sensacionais e a música, como ela é já é uma música aguda, então não selecionei nenhum agudo específico, assim, que ele deu um gritão. Mas eu selecionei uma parte dessa música que é bem aguda e ele segurou legal e ficou incrível. Muito agudo, né, gente? E ele segura de boa, assim, meu. O cara é fera demais. Quando eu postei a foto lá no meu Instagram, gente, eu vou fazer uma playlist de agudos masculinos. Daí os meninos... Tem que ter Leonardo Gonçalves. Se você não colocar Leonardo Gonçalves, você vai ter, hein, Ariane? Calma, meninos. Tô aqui trazendo Leonardo Gonçalves pra vocês. E eu escolhi o agudo que ele fez na música Moriá. Olha que lindo. Eu amo essa música toda, eu amo a parte do coral, amo a letra, amo o contexto da música, amo tudo. Essa música é linda. E o outro agudo que eu selecionei, cara, eu acho que poucos de vocês viram esse vídeo. Talvez 10% da galera que tá assistindo esse vídeo viu esse vídeo que eu vou mostrar agora. Que é o Berê cantando Faça Morada. Esse vídeo tem muito tempo, deve ter uns, sei lá, uns 4 anos, não sei. Ou até mais. É um vídeo bem antigo. E, gente, eu juro pra vocês que é o Berê e não é a Mariah. Cara, e esse foi o quarto agudo selecionado. Agora vamos pro quinto agudo, que é do Matos Nascimento. Ele é um cantor mais clássico e eu selecionei um agudo da música Sou Feliz dele. Eu lembro que quando eu era criança, meu sonho era fazer isso. E daí eu vou mostrar pra vocês qual que é esse agudo. O cara manja, meu. Ele é muito fera. Eu sei. Sentia transbordar problemas e perturbadores chegavam em meu lar. Ah! Pra você que despreza o senhor e só acha que o novinho tem alguma voz boa, na sua cara. Brincadeira. A gente escutou ele cantando lá na ADSA Brasil, na sede, pessoalmente. Seu braço me sou feliz. O cara canta muito, tem uma unção tremenda, conheço quase todas as músicas, meu pai sempre escutou. E eu indico pra vocês que não conhecem, a escutar o Matos Nascimento também. O outro agudo que eu selecionei foi do Clark Beckham, na música I've Got News For You, ouçam. E o outro agudo, desculpa, é o Mauro Henrique na música Better,
Eu escolhi uma versão ao vivo que ele fez, porque, como vocês sabem, eu dou muito valor para as versões ao vivo. Escutem isso. Eu sou... E ele segura um tempão, meu, um tempão, um tempão. Escutem essa música toda. O outro agudo que eu escolhi foi da música Tua Graça, do Coral Resgate. E foi esse agudo que alguém fez, eu não sei o nome desse cantor, mas eu vou deixar aqui embaixo também pra vocês. Cara, olha isso, limpinho, sem nenhum... sem nada, assim, essa coisa limpa, reta, linda, maravilhoso esse agudo. E o outro agudo que eu selecionei pra vocês foi da música Tua Graça, só que do coral Kemuel, que o Berê também fez. Gente, o Berê é fera, eu acho ele sensacional, e eu gostei muito desse agudo que ele fez, não foi nada muito, muito gritante, mas vocês vão amar também, que foi esse agudo. Faz, meu. E o último agudo que eu selecionei pra vocês é do meu cantor favorito. Todos os dias tem que escutar o CD do Oficina G3, pelo menos uma vez, porque eu acho a Oficina G3 todo muito completo e o vocal da Oficina, cara, sensacional, sensacional. E eu vou mostrar esse agudo que o Mauro Henrique fez na música Confiar, só que no Loop Session, que também é uma versão ao vivo, e espero que vocês gostem. Roda aí. Deixa aqui embaixo nos comentários cantores que vocês gostam de escutar. Esse foi o meu top 10. Claro que vocês vão falar, ah, ele tá faltando não sei quem, tá faltando não sei... Gente, tá faltando muita gente, mas eu precisava colocar só 10. Então eu coloquei os que ganharam o melhor espaço na minha playlist. Espero que vocês tenham gostado. Curtam esse vídeo, compartilhem com os amigos de vocês. E um beijo, Deus abençoe vocês e tchau!